Boa tarde, turminha do terceiro ano. Hoje aqui quem fala é a tia Ramile. E hoje a aula vai ser para as três turmas: terceiro ano A, terceiro ano B e terceiro ano C. Nós vamos ter aulas de matemática. Vamos lá? Para essa atividade, nós vamos precisar de um calendário. Um calendário chamado calendário anual. O que seria um calendário anual? Calendário anual é onde possui os 12 meses do ano. Sim, o ano é dividido em 12 meses. Então, o calendário anual, ele tem 12 meses. Onde nós vamos utilizar esse calendário? Na atividade que a Tia Ramile vai estar colocando agora para vocês, que essa atividade está na apostila de matemática, na página 62. Aqui na página 62, no número 5, diz assim o enunciado: a diretora da escola está marcando em uma tabela as entregas da arrecadação de leite para as instituições de caridade. Ajude-a completando a tabela com as informações que falta. Você vai precisar de um calendário anual. Um calendário tipo aquele que a Tia Ramile falou, mostrou no início. Vamos lá, aqui está falando de uma tabela. Então, a diretora da escola está marcando em uma tabela as entregas da arrecadação de leite. Ou seja, aonde que está sendo arrecadado esse leite? Esse leite está sendo arrecadado na escola. A escola está recolhendo leites, né, doações de leite para entregar às instituições, que eu vou mostrar agora, na próxima página do vídeo, né? Que ainda é na página 62, que diz assim a tabela, tá vendo a tabela aqui? Instituições. Então, a primeira coluna é das instituições, Creche Pequeno Príncipe. A segunda coluna é a data final de arrecadação, ou seja, a escola, quem está organizando a campanha, estipulou uma data, determinou uma data para, receber esse leite, né? Essa doação de leite. E depois que essa data acabar, aqui vai estar, né, mostrando quantos dias depois vai ser a entrega. Então, vai fazer a contagem e na quarta coluna vai estar escrevendo a data, né, que esse leite será entregue nas instituições. Então, a primeira instituição, Creche Pequeno Príncipe, 11 do 5. Então, se eu escolhi ajudar, doar leite para a creche Pequeno Príncipe, eu tenho que me atentar a essa data, dia 11 do 5. E aí, essa data, 11 do 5, eu vou contar mais 18 dias. Então, eu vou no calendário, vou contar o dia 12 como primeiro, né? E vou contando até dar 18 dias. Então, vamos lá fazer uma pequena amostra aqui no calendário. Então, dia 11 do 5 cai aqui na, se eu não me engano, na segunda-feira. É isso, turma? Porque tá muito pequenininho aqui o meu, vou conferir aqui. Cai aqui na. É dia 11 do 5? Deixa eu confirmar aqui. Dia 11 do 5 vai cair na segunda-feira. Isso mesmo, segunda-feira. Então, eu vou contar mais 18 dias para saber qual vai ser o dia da entrega à instituição. Essa é a instituição, onde, qual vai ser a data onde a escola vai entregar a doação feita para a creche Pequeno Príncipe. Então, eu vou contar aqui, ó. 12 vai ser o primeiro dia, né? Então, eu vou contar 18 dias. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, caiu no calendário a data do dia 29 do 5. Ah, tia, por que que você fala dia 29 do 5? Porque maio é o quinto mês do ano, por isso que eu falo 29 do 5. Mas eu só consigo fazer atividade assim? Não, não tem essa necessidade de somente assim. Você pode fazer, vou te ensinar uma outra forma.
você pode juntar 11 mais 18 vai dar 29. Então tá aí, né, a resposta de 29 do 5. E aqui, ó, 20, Lardono Jurema. O último dia que eu posso levar o leite na escola, eu escolhi essa instituição para ajudar, eu vou levar o leite na escola, vai ser no dia 20 do 5. Mas aqui eu já tenho a entrega, não é isso? A data da entrega vai ser no dia 30 do 5, ou seja, Lardona Jurema vai receber as doações dia 30 do 5. Então, quantos dias deu do dia 20 ao dia 30? Então, é só a gente voltar lá no calendário e contar, não é isso? Quantos dias após o dia 20 para chegar no dia 30? E aqui, da mesma forma, Asilo Dom João, 29 do 5. Aí eu vou contar mais 5 dias. Vamos lá no calendário para ver esse? Aqui está o calendário. Então, dia 29 vai cair aqui nessa data. Então, eu vou contar mais 5 dias. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Então, contei mais 5 dias. Caiu em que dia mesmo? 3 do 6. Isso, ou seja, 3 de junho. Então, vamos voltar lá à atividade novamente. Então tá aí, agora nós vamos para as perguntinhas. Qual é o último dia e o mês? Então tá falando dia e mês. Então serão duas respostas para trazer caixa de leite para a creche Pequeno Príncipe. Então nós vamos olhar essa resposta na data final da arrecadação. B, qual instituição vai receber as caixas de leite primeiro? Então você vai olhar aqui na data de entrega. Que dia vem primeiro, tá? Qual vai ser a primeira instituição a receber? A letra C está falando assim: qual instituição vai receber as caixas no mês de junho? Então, você vai lá olhar na data de entrega, qual você e anotar a data, né? O nome da instituição que vai receber essa doação em junho. Lembrando, gente, que não é porque não estamos na escola que não vamos colocar a resposta completa. Devemos colocar a resposta completa, porque isso mostra o nosso capricho e nossa dedicação com o estudo. Continuando. Aqui no número 6, diz assim: observe a tabela abaixo. Observe na tabela abaixo a quantidade de pessoas atendidas na instituição. Então, Creche Pequeno Príncipe atende 100 pessoas. Lar Dona Jurema atende 70 pessoas. Asilo Dom João atende 110 pessoas. Agora, nós vamos para a página 62. Aqui está pedindo para. Eu vou olhar aqui no meu livro, porque tá bem pequenininho aqui para mim. Agora você vai completar o gráfico com os dados da tabela. Para isso, recorte e cole as caixas de leite e forme as colunas. Então, vamos considerar que cada caixa equivale a 10 pessoas atendidas. Quem lembra lá a sequência numérica que nós estudamos? Tia Ramil falou para vocês que a gente pode contar de 1 em 1, de 2 em 2, de 3 em 3, de 4 em 4, de 5 em 5, de 1000 em 1000, de 100 em 100, de 50 em 50. Nesse caso, nós vamos contar de 10 em 10. Sabe por quê? Porque cada caixa equivale a 10 pessoas. Então, vamos lá? Então, se na creche Pequeno Príncipe atende 100 pessoas, eu vou colar quantas caixas? Então, eu vou contar, ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Então, eu vou contar, colar quantas caixas? Eu vou colar 10 caixas. Agora, no Lar Dona Jurema, são 70 pessoas, não é isso? Deixa eu conferir para ver se eu não estou errando. 70 pessoas, então eu vou colar 7 caixas, porque cada caixa equivale a 10 pessoas.
E vou fazer a mesma coisa com o Asilo Dom João. Então, cada caixa equivale a 10 pessoas, eu vou colocar de 10 em 10, que aí eu vou contar de 10 em 10 até dar 110 pessoas. Então, tá aqui a resposta dessa atividade que nós fizemos. Eu sei que foi um pouco corrido, mas você pode estar olhando aqui, pode estar voltando o vídeo. E não esqueçam de fazer as atividades com muito capricho e determinação. Qualquer coisa, estou aqui à disposição de vocês, tá? Qualquer dúvida, pode mandar pelo portal, né, positivo. Professora, fiquei com dúvida na letra C da página tal, na letra D, que aí eu vou poder tirar sua dúvida. Agora, se colocar, estou com dúvidas, aí eu não vou saber aonde, então eu gostaria que vocês especificassem aonde está sendo a dúvida de vocês, tá bom? Um beijo, boa tarde.